Oi, minhas lindas! Tudo bem com vocês? E cá estou eu, meus amores, com mais um vídeo pra vocês. E o vídeo de hoje é vídeo de crescimento capilar. E hoje eu trouxe o vídeo mostrando pra vocês e falando um pouquinho do que eu estou usando para crescimento do cabelo, para melhorar a saúde do meu cabelo. E eu acredito que vocês tenham notado que o meu cabelo está com mais brilho do que de costume. Então eu vim mostrar pra vocês o suplemento que eu tô tomando e também um tônico de crescimento, que é o que eu tô usando atualmente. Se você gostar do vídeo, minha amiga, já sabe, dá gostei, comenta, compartilha, se inscreve no canal se não for inscrito e também ativa o sininho, tá bom? Envia pra amiga e tudo mais, enfim. Bom, meus amores, como eu já compartilhei aqui no canal com vocês recentemente, lá no comecinho de fevereiro o meu cabelo começou a cair muito, muito mesmo. Foi então que eu fiz o cronograma capilar contra a queda de cabelo, que me auxiliou e muito no crescimento do cabelo. Desde que eu cortei o meu cabelo, eu vi uma diferença muito grande no comprimento. Eu posso dizer que o cronograma capilar contra a queda e esses produtinhos que eu estou usando contribuiu e muito para a saúde do meu cabelo e melhorou bastante o crescimento dele. Então eu vou começar te recomendando que você faça esse cronograma capilar que eu fiz contra a queda, que também é para crescimento do cabelo. Vai lá nesse vídeo, eu vou deixar o link aqui embaixo ou aqui no card. Faz esse cronograma bonitinho que você vai ver que já vai te dar um resultado incrível, maravilhoso. Inclusive, eu quero voltar a fazer esse cronograma e acredito que eu vou colocar ele junto com um novo cronograma que vai vir aqui no canal. E aí a gente faz um, tá bom? Então vai lá conferir esse vídeo que é muito maravilhoso. É um cronograma muito fácil que dá muito, muito resultado, tanto no comprimento do cabelo quanto na queda de cabelo, ele dá um resultado maravilhoso. E logo depois que eu terminei esse cronograma capilar, que eu te recomendo fazer, tá bom? Que é muito maravilhoso pro crescimento. Eu recebi aqui em casa um tônico de crescimento capilar, fios de porcelana de mandioca com filtro solar. É uma loção para crescimento dos cabelos e o que eu mais gostei nele é que ele é sem enxágue. Esse tônico de crescimento eu posso dizer para vocês que foi um dos melhores, se não o melhor tônico de crescimento que eu já usei. Ele é simplesmente incrível. Eu notei um resultado maravilhoso usando esse tônico de crescimento. Eu recebi ele aqui em casa, mas eu fui ver o preço dele, gente. Vocês vão acredita, ele custa de 15 a R$ 16, depende do lugar que você compra. Eu sei que vocês vão me perguntar onde encontrar este tônico de crescimento, e a loja que eu super indico é a loja Sonho de Beleza. Foram eles que me enviaram esse produto e eu tô simplesmente apaixonada. Como eu disse pra vocês, virou o meu tônico queridinho para crescimento do cabelo. Para usar esse tônico é muito simples. Ele já vem com esse aplicadorzinho aqui, ó, conta-gotas, que facilita muito na aplicação. Então você simplesmente vai lavar o seu cabelo, hidratar, condicionar e na hora de finalizar você vai aplicar a loção para crescimento de mandioca na raiz do seu cabelo, em todo o couro cabeludo, fazer uma massagenzinha suave com a ponta dos dedos e deixar o produto ali até a próxima lavagem. É muito simples. E essa loção para crescimento é enriquecida com Procapil, um peptídeo vitamínico que promove a melhora da microcirculação do couro cabeludo, e o ativo extrato de mandioca contém vitaminas do complexo B, rico em sais minerais. Com essa associação ativa, o metabolismo celular previne o envelhecimento do folículo, proporcionando aos cabelos um crescimento saudável, resistente à queda e altamente fortalecido. E é por isso, gente, que ele se tornou o meu queridinho. Além de ter um cheiro maravilhoso, tem um bom preço, é fácil de usar porque a gente usa na finalização, então não tem aquela de ficar esperando antes de lavar, porque a gente sempre esquece, tem essa também, né? Ele é super acessível e funciona muito bem. Eu estou usando e vou continuar usando, porque vocês sabem que quando eu gosto de um produto, eu uso até o final. E fica aqui a minha dica de tônico de crescimento, que é maravilhoso mesmo mesmo.
mesmo. Tá super indicado, super aprovado. Se você ainda não for inscrito aqui, se inscreve, porque vai ter aqui no canal várias diquinhas para crescimento do cabelo. Eu tô preparando um vídeo com 10 diquinhas para você ter o cabelo longo e saudável. Então, se você não se inscreveu ainda, menina, se inscreve aqui embaixo. Tô esperando sua inscrição. E como a gente já sabe, para um bom crescimento, para um cabelo forte e saudável, o tratamento tem que ser de dentro para fora. No couro cabeludo eu já estou tratando do comprimento do cabelo, de ponta, já estou tratando de tudo isso. Mas a gente sabe que é preciso uma boa alimentação, o que não é meu caso. E para suprir essa necessidade, gente, eu estou tomando um suplemento vitamínico que é ótimo, ou melhor, maravilhoso para a saúde dos cabelos, para a pele e para a unha. Esse suplemento vitamínico que eu estou tomando e eu compartilho com vocês no Instagram todos os dias, se você não me segue, a Jaciara Blog tá aqui embaixo. Esse suplemento vitamínico que eu tomo todos os dias é o Nutricolin. O Nutricolin, gente, é um complexo manipulado com o princípio ativo de silício orgânico. Ele promete muitos benefícios como pele viçosa e elástica, cabelos fortalecidos, brilhosos e volumosos, fortalecimento das unhas, rejuvenescimento da pele e também previne aqueles tão temidos cabelos brancos. Olha que maravilhoso! Você pode mandar manipular em uma farmácia de manipulação de sua confiança. Eu mandei manipular na Botica Raízes, que é uma farmácia de manipulação aqui da minha cidade, que eu super confio e indico. E se eu não estou enganada, eles também enviam para todo o Brasil. Entre em contato, fala para eles que viu aqui no canal, tá bom? E uma coisa muito importante a se dizer sobre o Nutricolin é que ele é indicado para pessoas acima de 25 anos. E eu tomo, gente, uma cápsula por dia. Pra quem não sabe, eu tenho 30 anos. Todo ano eu tomo vitamina. Normalmente eu tomo a biotina, que inclusive tem biotina aqui nessa composição. Eu também tomo a vitamina E e o colágeno. Essas três vitaminas eu tomo todo ano, pelo menos por 60 dias. E esse ano eu resolvi substituir elas pelo Nutricolin. Estou gostando muito do resultado, muito mesmo. Por isso que eu resolvi compartilhar com vocês, porque o que está chovendo de inbox do pessoal já, que você está fazendo pro seu cabelo crescer tanto, assim, gente, tem muita gente perguntando o que eu tô fazendo pro meu cabelo crescer tanto. E eu tenho que concordar com vocês que realmente meu cabelo cresceu muito nos últimos 3 meses aí. Desde que eu comecei a fazer o cronograma contra a queda e comecei a usar esses dois produtinhos, eu notei que meu cabelo vem crescendo muito, muito, muito. Por isso que eu resolvi compartilhar com vocês essa minha experiência. Eu estou gostando muito dos resultados e espero que vocês tenham gostado da dica do vídeo de hoje, tá bom? Bom, meus amores, então esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito, muito que vocês tenham gostado. Eu vou ficando por aqui. O meu super beijo no coração de vocês. Fiquem todas com Deus. Não se esquece de se inscrever aqui embaixo. Tchau e até o próximo vídeo. Tchau! Tonight, hey, mom, we're gonna be your